Olá, galerinha do YouTube. Eu sou o Boi da Cara Preta e quero agradecer a todo mundo por estar se inscrevendo no canal da Duda. E se você está gostando dos nossos novos vídeos aqui no canal da Duda, o Papai Noel, o Olaf e todos os amiguinhos, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e não perder todos os nossos vídeos aqui no canal. Então, muito obrigado a todos os novos amiguinhos. Tchau, tchau! O boi da cara preta tem medo de careta. O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta tem medo de careta. O boi do corpo roxo, o boi do corpo roxo. O boi do corpo roxo, quem não quer comer o almoço? O boi do corpo roxo, o boi do corpo roxo. O boi do corpo roxo, quem não quer comer o almoço? O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi do corpo roxo, o boi do corpo roxo. O boi do corpo roxo, quem não vai comer o almoço? O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara branca, o boi da cara branca. O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi, o boi. O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi, o boi. O boi, o boi. O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi da cara branca, não vai comer a janta? O boi. Um, e dois, e três. O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara preta. Se você também chegou agora no canal da Duda, não se esqueça. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi do corpo roxo, deixar seu like. O boi do corpo roxo, quem não quer comer o almoço? O boi do corpo roxo, o boi do corpo roxo. O boi do corpo roxo, quem não quer comer o almoço? O boi da cara branca, o boi da cara branca. O boi da cara branca, quem não quer comer a janta? O boi da cara branca, o boi da cara branca. O boi da cara branca, quem não quer comer a janta? O boi. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi do corpo roxo, o boi do corpo roxo. O boi do corpo roxo, quem não vai comer o almoço? O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi da cara preta, quem tem medo de careta? O boi da cara branca, o boi da cara branca. O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi, o boi. O boi da cara preta, o boi da cara preta. O boi, o boi. O boi, o boi. O boi da cara branca, quem não vai comer a janta? O boi. O boi da cara branca, não vai comer a janta? O boi.
Olá, galerinha. Chegou aqui no rancho. Avisa a criançada que eu vou pegar todo mundo. Tchau, tchau. Boi, boi, boi. Agora escureceu. A criança comeu tudo, correu pro quarto e se escondeu. Vou pegar todo mundo. Criança que não quer comer o almoço. Sim, boi, sim. Eu pego ele, sim. Branca, pega essa criança que não quer comer a janta. Eu vou pegar essa menina.